Wesley. Aí o Kleber, na movimentação, saindo um pouquinho mais da área. Pará é opção lá pelo lado direito. Riveros joga essa bola para o meio, furou. Olha o Barcos, olha o Barcos! Gol! Barcos! O artilheiro não falha! Cris foi enganado pela bola, Barcos dominou a frente do Diogo Silva. E aí teve toda a tranquilidade para olhar o canto, escolher lado do pé direito. A bola ainda tocou no pé da trave. Barcos! O Grêmio se fecha. O Vasco toca buscando espaço. Falta do Pará. Deixou a perna. Fez a falta. Em cima do Abuda, no que trocou passes com mais velocidade, arrumou o espaço. Veja aí mais uma vez, o Abuda ia passando, fez a alavanca ali na perna esquerda. O Pará cometeu a falta, é eu, Juninho. Barcos volta para ajudar na marcação, a concentração do Juninho. Cris vai para a área, Rafael Vaz também, Juninho na cobrança para o meio, desvio! Comemora o torcedor vascaíno na cobrança de falta do Juninho. Veja aí. O Alex Telles, quem subiu para cortar, acabou surpreendendo o Dida, o gol contra na cobrança de falta, na bola parada, uma bola venenosa para o meio. Comemora, Juninho. Olha para o torcedor, vibra tudo igual em São Januário. Tá valendo. Aí o Wesley. Ramiro arriscou de longe. Gol do Grêmio. Ramiro, que bola linda. No chute de fora, o torcedor do Grêmio faz a festa, surpreendeu. Olha o Kleber, arrumou, ninguém acompanhou, dominou e bateu. A bola viajou e caiu no ângulo esquerdo do Diogo Silva. Mais uma vez para você, o chute lindo da bola de fora, estava adiantado, a bola viajou e cobriu o Diogo Silva. Na frente novamente o Grêmio, a comemoração. O Grêmio novamente na frente, Ramiro pegou essa bola na perna direita. Bateu bem, só que ela foi na trave. Aí o Barcos, Cris aperta, indo o Barcos no meio de dois. Olha o Barcos, vai limpando, bateu! Gol! Barcos para o Grêmio! Ele fez o primeiro, aos 5 minutos do primeiro tempo. E agora menos de 6, foi levando, abriu espaço, bateu cruzado, Barcos novamente. Faltou pressionar, a defesa do Vasco foi dando espaço, ele foi levando, arrumou para o chute cruzado. E aí muita gente à frente do Diogo Silva. Barcos bate no peito, comemora o terceiro do Grêmio em São Januário. O Juninho se preparando para a cobrança do escanteio. Perna direita, fez o levantamento. Olha essa bola do André! Na cobrança de escanteio, na sequência do lance, comemora o torcedor do Vasco em São Januário. Veja aí a posição do André. Um lance difícil, o assistente estava, parecia ali mesmo a linha. Na disputa e depois o André no canto direito do Dida. Como eu falei no primeiro gol do Vasco, mais um gol com a assinatura do Juninho, né? Mais uma bola parada com muita perfeição. E o André, na minha opinião, em condição legal. Quem dava condição ao André, quem não saiu e deixou o André em condições, foi o Wesley,